Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft, junto com o moço Mike. Fala galera, que é o moço Mike, junto com o Peck em mais um vídeo. E galera, dessa vez a gente tá jogando um novo minigame aqui no Mineplex. Na verdade não é um novo minigame, é um minigame que existe há muito tempo, mas a gente acabou nunca gravando no canal. E a gente nem sabia que esse minigame existia no servidor do Mineplex, que é o minigame Bomb Lobbers, né moço? Isso mesmo, galera, o minigame é bem legal, consiste em você tacar a bomba um lado pro outro, né, Peck? Bom, é mais ou menos assim, Mike. Existem dois times, o time vermelho e o time azul. Cada time tem uma base e essa base é separada por uma água. Nosso objetivo, eita, é tacar um monte, galera, de TNT no outro lado da base do outro time pra destruir e explodir a base deles, galera. É como se fosse uma batalha naval, Mike, de barcos, tipo Piratas do Caribe, moço. Só que dessa vez no Minecraft a gente fica arremessando TNT pra tudo quanto é lado. É um minigame bem legal e muito legal, né, moço? muito legal, galera. Então vamos pro vídeo. Bora, galera. Vamos lá, galera. Nossa, mas a gente vai estar numa batalha intergaláctica aqui com as TNTs. Oh, essa vai ser legal, hein, galera. Que lindo esse mapa, hein? Que lindo esse mapa, fi. Que lindo, que lindo nada, que eu vou destruir ele inteiro. Vamos tacar, galera. Você viu que a gente clica com o botão direito e a gente lança a TNT. É muito legal, ó. E ele explode o mapa. E, obviamente, a gente tem que quebrar aí a cara de todo mundo que tá ali na frente do outro time, né? Então vamos lá, Mike. Vamos. Olha, cuidado também. Tem TNT voando pra tudo quanto é lado, galera. Tem que tomar cuidado aqui. Se você esperar, você sabe que você vai acumulando TNT, né? Você pode acumular no máximo 3, eu acho, e soltar tudo uma vez assim, ó. É, fazer tipo uma metralhadora, né? Eu tenho duas aqui, galera. Não vou esperar ter 3, não, porque você sabe que. Ai, aô, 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 Silver. Espera. A vida não espera, ai, caramba. A vida não espera, galera. Ó, ataquei as 3. Se a gente morrer, a gente quer no void. Vai, Mike. Meu cambira. Boa, Mike. Peguei um cara, peguei um cara, Mike. Peguei um cara. Peraí. Tem um cara, já acertei um, galera, já levei um. Tem um Herobrine do outro lado, vamos pegar o Herobrine, então. Vamos pegar o Herobrine, galera. Tem que explodir o Herobrine. Uma mulher ali bem no baixinho, né? Eu vou tentar matar ela. Ah, eu tô vendo ali. Será que ele já pegou o Herobrine? Tinha um Herobrine do outro lado, não tinha? Tinha. Nossa, Mike, você pegou e derrubou, hein? Ô. E Fifi, que é bala, que é matador de Herobrine. Matei lá no Herobrine na lenda lá, fi. Na lenda lá, né? Na lenda lá, matei na lenda lá. Muito legal, galera. Vamos então pra próxima rodada. Obviamente em outro mapa, que tem vários mapas bem legais aqui nesse minigame. Vamos lá, então. Vamos lá. Vamos lá, Mike. Dessa vez a gente vai estar no mapa aí das tartarugas ninja. Bem legal esse mapa. Tipo, eu não sei muito bem determinar qual tartaruga é pela cor da bandana, mas enfim, Mike, você sabe. É, o azul acho que é o Leonardo e o vermelho é o... É o Eduardo e o Jonas. O Eduardo e o Jonas. Eu tô aqui na tartaruga, Eduardo Jonas. Ai, caramba, mãe. Aí, galera, vamos lá então, hein. Esse mapa é complicado. Acabou. É complicado porque é pequenininho, filho. Pega, fica no cantinho, você não morre, não. Nossa, mas tem um fuzilão de metralhadora de uau. Ai, caramba, nossa. Galera, tá complicado. Só tá nas 2 vivos, só tá nas 2 vivos. Ah, mas contra a enxurrada, né? Contra o continente mundial, o mundo. Eu sou contra o continente. Ai, caramba. Mas, cuidado. Nossa. Moço, vamos pegar alguém. Peguei um cara, matei um já. Vamos tentar ganhar. Mike, tô com coração, não vou ganhar mais não, morri. Morri, não tinha como, eu tava com coração, aquele cantinho. Mike, me representa moralmente. Vai, Mike, ui, esse... Mike, você é doido. Mike, o Jonas já tá no esqueleto já, galera. Acerta o Eduardo, acerta o Eduardo. Quem que é Eduardo? Eduardo, peraí, você acertou. Eduardo é outro. Não, oh, não tinha como também, Mike. Era 4 do time, só nós dois. Né, 4 do time, tá, porque a gente matou um. Muito, né? Foi muito. É muito. É muito mesmo. Ai, galera, bem legal, o minigame é bem rapidinho, mas enfim, vamos pra outra rodada. Mike, olha só quem que a gente vai enfrentar, hein? O 2003 Marcus Rich, mais conhecido como Começo. Fim da hora de aventura, fio. Acho que eu vou atropelar ele, ó. Vamos já pegar esse cara aqui, esse cara vai ver, fio. Eu vou explodir ele, galera. Atropela, o objetivo é... Eita, que peguei isso? Meu carro, voou, hein, você viu? Pega meu carro e vai embora. Oi, lá! Vou pro meu carro, devolvi! Vai devolver meu carro? Não, tem um plano agora, Peck, tá vendo? Que plano você tem? Qual que eu sou? Devolve meu carro aí, filho. Eu acho que ele devolveu, Mike. Enfim, vamos ver se a gente vai conseguir enfrentar o Fim aí na próxima partida aí que a gente vai. Vamos ver se a gente consegue explodir ele, galera. Vamos lá. Vamos lá, galera, Mike. Vamos ficar junto dessa vez, Mike? Já que a gente tá no mesmo time, a gente tem que, sei lá, apostar nisso, né? A gente não tá ficando junto, apesar de a gente ser meio que... Vamos subir na bandeira. Peraí, você sabe a regra da bandeira. Ai, coloquei uma bomba aqui. Mike, você tem certeza? Mike, você tem certeza, Mike? Filho, eu tenho certeza absoluta. Sobe na bandeira, Peraí. Sobe na bandeira. Ai, caramba. Pronto, Mike. Tô aqui em cima. Tô na bandeira. Mais ainda. Aqui não é bandeira ainda, não. Aqui que é bandeira, ó. Mano, aqui é bom. Aqui é bom que você pega todo mundo aqui de cima. Olha aqui, pega o melhor lugar. Vai, Mike. Tá aqui, tem os TNTs ali no espaço. Nossa, peguei um monte de cara lá. E ninguém consegue acertar a gente aqui. Ah, eu não consigo dar o pulo duplo. Sobe aqui, Eu não tô conseguindo dar o pulo duplo. Não sei porquê. Vai carregar.
Já carregou. Nossa, então você tá sem... Toma Red Bull, toma Red Bull. Tem que tomar Red Bull, enfim. Vou ficar aqui, é um lugar bom também. Vamos lá, galera, vamos lá. Nossa, explodir foi tudo. Ó, tem um cara ali embaixo, Mark. Tem um cara lá embaixo, no compartimento de baixo. Nossa, explodiu tudo ali. Vai, vai, tem tudo, tem que ter embaixo dele. Tenta carregar tudo. A água vai escorrer em cima dele. Pô, a água caiu. Nossa. Ai, quero soltar o negócio aqui. Caramba, ele saiu voando, Mark. Ele saiu voando. Vamos acertar ele. Nossa, acertei a cabeça do cara da bomba. Boa, boa. Você pegou ele já? Ele tá ali, ó, tá ali, ó. Ah, tô vendo. É o último que sobrou, Vamos pegar ele. Boa! Nossa, galera, equipe da bandeirinha. Equipe da bandeirinha, realmente o melhor lugar. Eu não sei por que eu não consegui pular. Eu acho que eu tava na altura máxima que tinha. Acho que deve ter bugado seu pulo. É, deve ter bugado, galera. Mas enfim, ganhamos essa partida aqui na Batalha Naval. Vamos pra próxima. Vamos lá, Mike. Tamo aqui no mapa Zen, que é um mapa bem tranquilinho. Mas Nossa, que piada, hein? E vambora, galera. Esse mapa eu acho complicadíssimo. Não sei por quê. Mike, vamos tentar ficar junto de novo, moço. Vamos. Ó, eu tô aqui em cima do prédio, ó. Opa, você tem um cara. Peraí, que prédio? Que prédio que você tá falando? Prédio de meio. Prédio de meio. Ok, você tem certeza que é um bom lugar aqui? Soltou uma bomba aí, sai daí. Mike, eu falei que não era um bom lugar. Solta a bomba, eu vou subir de novo lá. Subi de novo, subi de novo lá, Mike, subi de novo lá, sou louco. Peraí, você tá no time. A gente tá em time oposto. Tem time separado, filho. Agora que você não acorda de mim, não. Hoje até se você vai cair, até soltar uma bomba. Ah, vamos ver então se você é capaz. Quero ver. Essa bombinha sua aqui, você pensa que você quer o quê? Festa junina? Aham. Ai, caramba. Você. Já era. Cerquei você já. Tá cercado. Tô cercado, altura de bomba. Tô nada. Eu vou viver, Mike. Uma bomba ali na sua frente e opa. Ai, caramba, você não morre não? Sem ver se é um equilíbrio Hulk? Matei. Quase que eu morri. Tem um cara do seu time vivindo. Eu vou matar ele pra depois pegar você. Mike, você não sabe com o que você tá mexendo. Você não sabe com o que você tá mexendo. Eu conheço muito bem você porque eu sei, conheço. Caramba. Matou. Nossa, esses caras não querem morrer mais, não. Nossa, tá complicadíssimo. Vamos lá, galera, vamos lá. Vamos voltar pra cá. Nossa, tá explodindo todo o chão, galera. Não tem mais nem lugar pra se identificar. Tá complicado. Quero que o cara já é o Mendes. Ei, boa, morreu. Beleza, só sobrou eu, só tem eu. Só sobrou você, sabe que você consegue? Vamos ver que eu consigo, filho. Eu consigo muito. Peraí, que eu acho o de frente vai levar aí agora. Ó, o que eu faço com isso. Fifi, prepara aí. Caramba. Ai, droga, quase que eu caí na água. Nossa. Nossa. Você não morre mais, não? Não morro, eu desvio. Agora eu fiquei bravo. Nossa. Fiquei bravo agora. Morreu. Caramba, você não morre, pê. Galera, tô tentando pegar a galera. Acertei. Não tem lugar! Ah, eu caí na água, não tem lugar pra eu morrer. Ah, filho, matei, né? Acertei a bomba, você ficou nervoso e caiu na água e morreu. Nossa, foi difícil, hein? Sabe por quê, Mike? Porque eu caí na água. Se eu não tivesse caído na água, eu teria ficado vivo e a gente teria batalhado ainda mais, hein? Tava complicado porque tava eu contra 5. Você tem que dar um desconto nisso. Aí fica mais difícil mesmo, você foi até bem, foi bom. É, foi bom, né? Enfim, galera, vamos pra nossa última partida. E pra finalizar, galera, do que jeito melhor pra finalizar jogando aqui no Jonas e no Eduardo, hein, Mike? Existe maneira melhor? Existe não, os homens do Eduardo vai guiar a gente pra vitória. Já tô soltando. Nossa, o cara tem um kit da parede, galera. Nossa, aquele é difícil. Esse é um dos kits mais fortes que tem, Mike. Olha, já peguei um cara. Nossa, foi todo mundo embora. Paredão não deu em nada, não. Esse paredão só atrapalhou, hein? Vejo com vocês, paredão, tive que soltar a bomba, filho. Né, olha aí, caramba, os caras estão lá embaixo, lá atrás, no fundinho, lá, o cara pulando ali, ó. Ui, bateu na minha. Ai, explodiu na minha frente. Ai, boia! Boia! Cuidado, esses caras mataram a gente, é perigoso, hein? Né, esses tem os dois vivos ali, é perigoso os caras ressurgir ali. Eita! Morreu um do nosso time, se eu não me engano. Enfim, só tem mais um do time dele lá. Da paredona, pega, vou tentar destruir aquela paredona aí pra cima. Boa, Mike, eu tô. Olha, vai, tá indo pra perto dele as explosões. Vamos lá. Ah, a explosão dele tá vindo em mim. Vai, Mike. Nossa, tentei aqui do meu lado. Caramba, eu não vi a TNT. Nossa, explodiu do meu lado. Enfim, caramba, Mike. É agora, eu vou ter que vingar o seu corpo. Nossa, Mike, ele tá bem no pescocinho do Jonas ou do Eduardo. Nunca lembro qual cor é qual. Enfim, eita, ele caiu no buraco? Ah, não, mas eu achei que era buraco de água, não. Vai, Mike, tá confiante, hein. Que adianta confiança se não é bom. Nossa, bala. Boa, galera, bem legal.
Enfim, galera, e com isso a gente vai finalizar esse minigame aqui, esse vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa aí um favorito. Lembrando que você pode jogar esse minigame no servidor do Mineplex. O IP é us.mineplex.com. Vai estar na descrição do vídeo. Entre e joga com seus amigos. O nome do minigame é Bomb Lobbers, né, moço? Isso mesmo, galera. Então é isso. Bala, like e tchau. Vou embora com o meu carro. Tchau. Falou.